terminou mais uma edição do Melhor Mecatrónica, quarta, e penso que com grande sucesso voltámos a ter aqui concorrentes com grande nível. Este ano, com o briefing que fizemos antecipadamente, prepararam-se melhor, vieram bem preparados para as provas e estão todos de parabéns. É evidente que há apenas um que vai conseguir vencer a competição, ou conseguiu, mas todos eles se prepararam bem, portanto são todos vencedores. Quero agradecer a participação deles, quero agradecer também a participação e a colaboração que o júri deu a esta prova, aos jurados, todos também se empenharam aqui durante 2 dias para acompanhar o desenrolar das provas, e por último aos patrocinadores, que são o grande suporte para que esta competição tenha o sucesso que teve e que irá continuar a ter, de certeza, no futuro. Não é? Para o ano, a competição de melhor mecatrónico vai se realizar durante a Expo Mecânica, que se vai realizar no Porto, durante o Salão. Portanto, vamos ter o evento a desenrolar-se durante os dias do Salão, 2 dias com um impacto que esperamos bastante maior e com uma visibilidade que não teve até agora e que esperamos subir até um nível desta competição, ainda mais do que ela tem tido. Não é? Portanto, o nosso grande objetivo com o melhor mecatrónico é valorizar, acima de tudo, a profissão de mecatrónico. Não é? Uma profissão que precisa de ganhar mais valorização social para o próprio mercado reconhecer estes profissionais e o rigor com que trabalham, a dedicação que têm que ter, o investimento que têm que fazer em termos pessoais, de estudo, porque hoje em dia o setor automóvel muda de dia para dia e eles têm que acompanhar estas tendências, têm que se informar bem, têm que ter formação, e neste momento temos aqui um grupo de 7 participantes que, com um nível bastante bom, que nós agora vamos perceber melhor com os resultados finais que vamos ver, mas sim, o nível tem subido de edição para edição, também a dedicação e a envolvência dos participantes tem subido, porque a própria organização também tem preparado os participantes, que não aparecem só aqui no dia da competição, mas há um trabalho prévio feito com eles, para eles próprios se prepararem para fazer a competição no dia e estarem bem preparados, portanto. Esse é o nosso grande objetivo também. Este ano houve algumas melhorias no processo de avaliação, porque introduzimos mais uma prova de caixa da ESG, portanto, que veio complicar aqui um bocadinho também o campeonato, e com isso temos aqui uma equipa de novos jurados que durante o ano se prepara, durante o ano vai testando algumas provas diferentes, alguns exercícios diferentes, para que todos os anos seja novidade e que se escolha o melhor, que é esse o grande objetivo. A competição teve num ótimo nível face à participação dos concorrentes. Denota-se que os concorrentes tiveram a preocupação de se preparar para a competição e, tendo percebido ao que vinha, isso aumenta efetivamente o nível da competição, que foi muito bom. O briefing que damos inicialmente, ou seja, antes da competição, é numa perspectiva clara de preparar os concorrentes para aquilo que eles vão fazer e da forma como vão ser avaliados, porque eles têm que ser avaliados. E essa reunião, ou essa preparação, eleva o nível da competição. Porquê? Porque eles, ao perceberem ao que vêm, vão fazer o trabalho de casa como um atleta de alta competição, vai treinar. A dificuldade, muitas das vezes, tem a ver com o quê? Com o descurar alguma dessa participação, ou seja, o não trabalhar os esquemas que vão encontrar, que sabem à partida, ou não trabalhar o carro, que nem sempre é possível ter essas condições, porque trabalham com uma determinada marca, têm um equipamento diagnóstico, e aqui a principal situação, ou a principal condição, é que todos tenham condições iguais para que seja justo o processo de avaliação. Eu diria que temos muita margem para evoluir face àquilo que é o próprio setor automóvel, que está numa evolução exponencial, diria, ou seja, os últimos anos têm evoluído bastante, e nessa margem, obviamente, temos toda a margem para poder evoluir face àquilo que é os carros de hoje e aquilo que vão ser os carros de amanhã.